gíria do futebol, que dizem que é onde a coruja dorme, na junção da trave com o travessão. E partiu ele, agora pode pintar o gol. Driblou, bateu, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! É do Brasil! Ótima enfiada de bola do... Botou na frente pro Neymar, driblou, tirou o goleiro. Olha o Tardelli, ó. Tardelli tá muitíssimo bem na seleção. Tirou do goleiro.